Fala galera, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos ao Espaço Gamer BR. Quem vos fala é o Fábio. E hoje é dia da gente dar sequência à nossa série de Nioh 2, do ponto que a gente parou. Limpamos as secundárias do mapa passado e vamos começar um mapa novo. Vamos lá, o Mausoléu do Mal. Pegando aqui pelas proporções, teoricamente a gente teria aí mais dois mapas. Vamos lá com 2, 4, 5, 9 Kodamas. Lembrando que a gente começa sem bênção alguma no comecinho do mapa, né? Então é mais difícil, a gente acaba perdendo aí a quantidade de elixir sem ganhar muito elixir. Mas vamos que vamos. Sem cutscene. Então a gente vem aqui. Vamos pegar aqui nosso poderômetro, carga de ânima, sensor de Anguita. Vamos tirar o nosso Magatama. E vamos pegar o Rosário. A gente achou um nível 44 com sensor de Kodama, que ajuda bastante. Eu tava com o canhão aqui. Vamos botar o fuzil de novo. Vocês viram aí que eu dei uma vendida em tudo, né? Uma melhorada na nossa situação. Niente aqui, niente aqui. Niente aqui. Será que tem um retorno? Não. É cenário. Vambora. Vamos embora. Opa, de novo. E aí, meu querido, vai ajudar de novo? It's been a while. Glad to see we're both still breathing. Tenkai told me. Yeah, mais ou menos. Tá bom. I've been keeping myself busy tracking Tokichiro's movements. No surprises. But he's still making people's lives a total misery. He's been setting all sorts of impossible tasks for poor Rikyu too. Oh, and I've been seeing a lot of red eyes around here. I'd say it's worth investigating further. Tudo bem, você vai comigo ou não? And I've been seeing a... I'd say it's worth investigating further. Não. Ou seja... Someone defaced the dragon statue. How dare they? Parece que algo redondo entraria na boca. Roubaram algo, tá bom? Vamos ver se a gente acha esse algo redondo. Não tem como eu pôr, né? Não tem como fazer nada diferente, não. É porque eu vou dar a volta, olha ali, ó. Provavelmente eu vou dar a volta em todo o mapa. 9 Kodamas, a fase é pra ser longa. Ou ter um... Ai! Vou baixar aqui, postura baixa contra esse cara. Pegamos. Vou ter um Kodama muito perto do outro, né? Sinistra canção. Beleza. Vamos por aqui primeiro. Muita calma nessa hora. Tá. Vai perder, filho. Caracas. Tá bom, então. Consegui te... infectar aqui com raio.
Mas peguei de volta aqui, né? Tá bom. Temos um primeiro codaninha nesse pedaço. A Regen Build, eu tô sentindo falta no primeiro jogo, eu fiz muito ela. Ele tá aqui embaixo o codano. Muito cuidado para morrer. De novo. Bora. Como não usamos muito, como se fala, como a gente não vai ganhar muito elixir nesse começo, melhor que a gente tenha a fazer é e usar o nosso talismã de regeneração. Nossa, ele vai me pegar? Tentou. Beleza, matamos. Corpitch, o que pegaremos aqui no Corpitch? Greba do General Samurai. Opa! É como se ele estivesse bem aqui, mas ele está do outro lado. Tá bom, vamos subir. Vou tentar fazer em dois vídeos só, galera, até porque tá ficando complicado. A série tá muito longa. Tá bem longa mesmo. E começa a me preocupar aqui com a questão de encavalar com Demon Souls. Até porque para eu não me embananar também. Imagina fazer as duas séries. Troca de botão, ritmo totalmente diferente. Nossa, ele me acertou. Pegamos. Mais uma exploração aqui para pegar um corpitcho. Achei que você me dá uma coisa melhor, para ser bem sincero. Então, por aqui que a gente veio, deu a volta. Temos um belo desafio ali. Quem está me acertando lá de longe? Para não ter dúvidas, vamos matar lá em cima. Apesar de que eu achar que aqui, se eu não matar aquele cara lá de baixo, vamos ter problema. Teremos sérios problemas enfrentar os dois, hein? Acertei no corpo e acabou meus tiros. Muito bem. Que beleza, hein, cara? Devia ter comprado umas bolas. Posso chamar o cara aqui pra cima também. Ai, ai. Pra não correr riscos. Vem pra cá, meu querido. Ótimo.
ótimo. Quase. Optou por 3, só que você perdeu já. Nada como o nosso relâmpago pra resolver umas paradinhas. Vamos aproveitar o relâmpago. Toma porrada. Caiu, morreu. Muito bem, muito bem. Vamos voltar, dar uma exploradinha. Até para ver se não tem nenhum Kodama aí que apareceu no radar e eu não vi. Acredito que não, porque eu vim daqui, o item eu peguei. Ok. Vamos pesquisar. Ixi. Vem aqui, vem. Porque o passarinho ele é de ferrar. Acertou, caiu. Aí caiu com o crítico, morreu, meu querido. Grana, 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 elixir. Vamos matar este passarinho doido. E esse passarinho doido tem que tomar uma, porque ele tá meio bombadão. Não! Ah, quase! Ótimo! Conseguimos dar um bom dano de ki dele. E aí, filhão? Vem encarar eu aqui fora, vem. Ótimo. Melhor do que o esperado. Vamos ver se não tem mais nenhum inimigo aqui dentro. Tá, vamos pegar ele de canto. Opa, já tinha aparecido aqui. Ótimo. Tem outro? Não. Então aqui agora é só a gente descer a porrada. Vem cá, vem filhinho. Matamos. Ela veio pra cima pra evitar que a gente matasse isso daqui.
E aqui é a morte certa se a gente cair. Quase que eu caio, inclusive. Não abro por esse lado, tudo bem. Fase extremamente difícil. Pegamos a joia do Deus Dragão. Muito bem. Vamos explorar 100% aqui primeiro. Já que deve estar para o outro lado lá, o nosso menino deve estar por cima. Deve ter uma Regen aqui. Foi ainda. Tá, vai se recuperar nada. Não vai me pegar não, filhinha. Vem pra cá, vem. Esse cara tem que trabalhar com o Ki dele. Trabalha com o Ki dele já era, galera. Mas a fase tá tensa. Tem vários Kodamas por aqui. Deixa eu ver se não tem nenhuma cobra aqui em cima. Pra gente. Nossa, ainda bem que quase que eu morro. Volta pra água. Quase que eu morri. Vamos subir para pegar esses Kodamas daqui. Vamos liberar 100% do que tem aqui. E daí a gente volta para colocar a joia na boca do dragão. Rapazinho que a gente matou. Lá para baixo não vai ter mais ninguém. Para cá a gente pegaria o caminho. Por cima teria sido mais fácil, né? A gente limparia todo o fecho de mecha, flecha. A gente limparia toda a área por cima para não tomar a surpresa do que a gente tomou lá dos caras que estavam aqui em cima. Mas nada absurdo também, né? Demon hunting samurai from the stories were real. Tá, então fechamos aqui. Nada, né? Deixa eu voltar e ver se não tem problema. Não, então posso descer. Podemos descer por aqui. Talvez com o dragão a gente reduza a espessura da água, a altura da água, o nível da água. Pelo que dá achar a palavra aqui. Como mensurar, né? Como mensuraríamos? Mensuraríamos? Como mensurar aí, como se fala, né? A altura da água. Com certeza. E aí, meu queridinho? Ai, não era pra bater, não.
Tá bom, vamos te dar aí algo. Como se dropar uma arma? Sei lá, vamos pegar uma arma aqui que eu não tô usando. Mas vale madeira não. Caracas. Só de curiosidade, gente. Vamos ver o que ele dá aqui. Mandíbula. Espada dupla das vidão. Caraca, tá tudo fechado. Porque... Haikiri. É, largar aqui. Eu nunca tinha dado uma arma. Ah, ele deu uma. Ele troca de arma, né? Ele dá uma trocada de arma, ele dá uma outra arma. Nada de Kodama por enquanto. Mandíbula do demônio. Ok. Tem que ser muito boa. Por nível, será que ela tá lá em cima? Ela tem dano de corrupção, dano físico mais 4, âmbito medido versus yokai, tudo bem. Consumo de ki na defesa, menos 7. Tá bom. Valeu a pena explorar. Vamos ver se tem. Opa! Tá, já te matei mais fácil. Um amiguinho. Pelo menos um amiguinho tava aqui. E valeu muito a pena explorar, galera. Porque a gente conseguiu pegar todos. O outro tá meio que aqui, ó. Posso até subir para ver aqui, mas ele tá meio que aqui em cima. É, ele estaria meio que aqui. Certeza que esse templo vai acontecer alguma coisa nesse templo, não tenho dúvida disso. Quando colocar pedra lá, vai acontecer algo. Vamos lá. A tarde, será que ela vai se juntar a gente depois de colocar a pedra? Vamos ver. É, imaginei que o nível d'água fosse desse. Wasn't expecting that. Então vai ajudar a gente? There's bound to be a way to get down there. Wow. Vai nada. Não sei, se vira ainda. Creio eu. Ah, tá vendo que a gente vai descendo? E agora a gente já posicionou algo vermelho ali. A gente pode cair por aqui. A gente vai cair no meio aqui, não é um bom lugar pra cair. Não mesmo. Bem no centro ali não vai dar certo isso. Vamos mudar a postura. Muito bem. Postura mudada. Vamos explorar 100%. Caiu.
Mas não morreu. Terceiro cordão. Eu tô sem bênção alguma por enquanto. Não peguei mexo de flash. Tá. Deixa o cara me acertar aqui. Bugou o som dele. Ok, morreu. Temos um bichinho. Bichinho. Grevas. Cair aqui também não acho interessante nesse primeiro momento. A menos que eu não consiga abrir aqui. É porque eu tô sem. É. Como eu não queria descansar pra despertar todo mundo, eu tô sem. Bagaça. Ah. Tá bom. Ainda bem que você deu esse golpe, não esse. Tá. Uma essência. Aqui a gente vai pegar uma essência pra caramba. Tem que usar aí tudo que a gente puder e mais um pouco nesse momento. Viu? Vamos sair aqui por fora. Esse foi o cara que sobreviveu à queda. Vamos pegar, ver se a gente pega aqui. Pelo menos a gente tem bastante arroz. Beleza. Por aqui. Depois eu não sei se a gente tem como voltar por aqui. Ah, por isso que ele tá vermelho. É esse cara que é o X da questão. Ah, caiu, perdi os itens. Tá bom. Perdi os itens. Ok. Será que você que é o cara? É. Se eu usar pra acertar você daqui, será que vai? Só se eu fizer o seguinte, vamos lá galera, eu tô com todos os dedos possível, porque, opa, algo me encontrou aqui. Ah, onde ele tá ali? Ele bugou. Vamos trocar aqui, dar um tirambaço nele.
Exatamente. Porque a gente vai ter que fazer isso. Vem aqui na caixa de itens. Vamos voltar aos itens principais. Talismã de regeneração. Esses são os que eu tenho. Talismã de relâmpago acabou. Mas a gente pode usar nosso amuleto de relâmpago. E daí usar aqui. Ótimo. Não conseguimos acertar. Matamos. Excelente. Plaqueta de ferro, ramo divino, elixir. A gente está muito forte também, né? Tem essa vantagem. A gente perdeu a tartaruguinha ninja lá, mas tá tudo bem. Vamos entender como essa parte da fase funciona. Que até então talvez a gente tenha que cair por ali pra pegar aquele baú. É, porque a gente vai ter que subir. Tá, mecha ninja, tem bastante coisa interessante pra gente pegar aqui. Bem diferente isso. Ah, deixa eu voltar aqui. Tem o nosso amigo dragão aqui, tá? Esse cara aqui. Eu vou até manter ele pra questão de... Ah, aqui é a sequência da fase. Manter ele pra questão de... mudar a aparência, porque esse canhão aqui de mão é muito legal. Muito legal mesmo. Bom, eu não tô achando nenhum problema mais aqui. Achando três nessa parte. Precisamos dar a volta aqui, né? Eu acho que foi aqui que a gente caiu. Tá, vamos pegar. Beleza. Vamos usar de novo mais um amuleto. Cara, nossos itens são para usar mesmo. Cadê o Di? O Di relâmpago, gente? Ah, tá aqui, eu nem olhei. Tá. Tá, conseguimos pegar ainda a questão com aquele daí também você não conseguiria matar não, com tudo isso que a gente tinha aqui na mão. Manopla de generais samurai. Cara, tá ficando muito caro pra manter o level da minha armadura. Eu precisava do texto dela pra fabricar armaduras no level mais alto. Ok, aqui a gente voltou pro começo. Muito bem. Abrimos o atalho. Diga-se de passagem, só que aqui a gente pode cair de novo na madeirinha. Aqui tem um corpo pra gente cair. Procurar poder Chico. E a gente vai pegar. Eu vou assoviar aqui. A gente precisa matar uns caras desses. Sabe, os Mimic? Precisamos matá-los pra conseguir o prestígio.
Então os próximos acho que a gente vai ter que matar. Beleza, só que por aqui. Ah, não dava pra. Não dava, porque eu não tinha ido pra nenhum dos dois lados. Vamos pros dois lados aqui. Ver o que temos. Cara doidão, só pô. Olhando assim. Ah, voltou. Não vou morrer pra você, né? Dá licença. Travou. Tá bom. O pote não vai fazer diferença alguma, só se a gente meter um canhão nele. Tá bom. Obrigado. Ok. Pra cá nenhum item estranho. Pra cá a gente volta, pra cá a gente passa por onde a gente já passou, pegar um pouquinho de grana. Vamos pro outro lado pra ver se não fica. Eu acho que não vai ter, porque como é nível, se tivesse algum Kodama em algum nível, ele apareceria. Pessoal, vamos ter um baú. Bela do Capão, muito bem. Lembrando que eu estava com o meu espírito guardião 100%. Ok. Por aqui não, a gente já passou por aqui. Já passamos por todo esse caminho. Agora a gente tem que ir para lá. Temos que subir o nível. Que eu acredito que seja aqui para a gente subir o nível. Cai aqui. Sobe aqui. Espera ter um santuário ali. Já estamos com quase 40 minutos de vídeo. Bem trabalhoso essa parte. Vamos tentar fazer 50 minutos aqui. Deixar um santuário para eu poder parar, né, galera? E agora, eu acho que a gente teria algo daqui, né? O que eu teria de vantagem em descer aqui? Fala pra mim. Não, vamos virar aqui enquanto tiver mecha, até para poder acertar essa desgrama na cabeça, mas como é 100% exploração, descerei aqui para ver. Sério que ela não vai ficar mais na mira. Tá bom, eu mudo de lado, não tem problema. Tá, eu mudo de lado, já falei que não tem problema. Me pegou de longe. Tá bom. Pra cá só seria um outro jeito de entrar.
porque a gente tem mais gente aqui pra baixo. Coisa doida, né? E até poderia cair nessa. Bom, vamos ver o que que tem, vamos explorar. Nossa, linda essa. Olha, galera, linda. Vamos ver o que que tem por aqui. Corpite com uma caveirite, incenso de Okai. Ué, eu não passei por aqui? Eu não fiz essa corvite? Como? Ok! Eu não cheguei a vir aqui fazer essa curvinha. Acho que eu entrei nas paredes e saí do outro lado, nem explorei desse lado. Tá bom. Pra cá eu fiz a curvinha, né? Fiz porque eu peguei o baú. Ok, ok. Bom, vamos lá, cair de novo. Sobe pra cá. Porque a gente teve que matar o bichinho. Era que não dava, a gente saiu nessa da frente. E pra cá a gente segue a fase. Acho que tá mais do que explorado aqui, galera. Não vou usar essa não. Beleza. Aí espanca o quadrado e vamos embora. Olhando ali para ver se não deixa ele passar nenhum codão, eu acredito que não. Só que ele podia demorei. Ótimo, matei. Eu, hein? Ah, tem uma ligação aqui. Ele tá bombadão porque tem uma ligação. Tá, filhote. Vamos resolver o problema já que você vai ficar sendo regenerado por essa desgraça desse cristal. Vambora. Ah, vem pra cá. Vem cá, meu querido. Vamos reencher não, né? Vamos encher nossa vida. Vem pra cá me buscar. Tá, beleza,
Não vamos marcar. Nossa, a anima tá enchendo muito rápido, então não vamos marcar. Vamos dar a volta, pelo menos a gente destrói esse cristal aqui. E a gente no final vai descer aqui embaixo de novo, pra ir pro templo. E eu não vi mais Kodama, é uma fase estranha isso aí. Caracas, quase que eu não consigo matar. Meti mais uma joia do dragão. Que assim, se eu não matasse isso daqui, eu não conseguiria avançar, pelo que eu tô entendendo. Vamos lá, procurando sempre os Kodamas no mapa. Eu preciso achar um santuário, na verdade, agora. Temos aqui para dar uma volta. Ok, essa daqui, o que que faz? Lembre-se, galera, exploração 100% é assim mesmo. Não tem como eu ir por aqui. Ainda não tem. Usamos mais uma joia. Tá bom. Beleza, então aquele yokai lá, o que se aparece na forma de velho, ele veio daqui. Tá bom. Tô preocupado que eu só achei 3 Kodamas até um presente momento. Mais um Sudama, e é isso, Daminha. Dá uma armadura pra você? Vamos dar uma carapaça dourada. Ver o que você me devolve. É. Beleza, chegamos a um santuário. Isso é ótimo, pelo tempo do vídeo. É ótimo. Bom, galera, eu vou encerrando por aqui porque tá ficando longo demais. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curte, compartilha, favorita, comenta. Ajuda demais o canal. E eu agradeço de coração. Não tá inscrito? Se inscreve aí e ativa o sininho. Por hoje era só, um grande abraço, fiquem com Deus, tudo de bom, fui!